Fiorello, superintendente aqui do BH Shop. Mais uma vez, obrigado por nos receber, nossa equipe. E parabéns, porque o encantamento é o mesmo, né? Hoje eu trouxe até o filhote aqui. E não há geração ou gerações que se encantam exatamente por essa beleza que vocês armam, independente da árvore externa. Nós temos imagem aqui, mas é uma festa realmente, e que traz o espírito de Natal num todo para todo mundo. Só alegria, não? Só alegria, Paulo. O nosso Natal ele está incrível, cheio de luz, de cor, de magia. Tem o Papai Noel, muita diversão para as crianças. E eu acho que esse espírito que toma conta da gente, né, no Natal, que a gente está encerrando um ciclo e abrindo outro, né, cheio de esperança, eu acho que isso move as pessoas, né, trabalha o imaginário das pessoas, mexe com o sentimento de todo mundo, né? E isso é muito bom para nós e muito bom para o varejo, né? Isso porque começa, né, Simone? Desculpa te interromper, mas começa pelo um ícone, que é a árvore de Natal externa. Nós já falamos aqui no programa anterior. Sim. Mas ele, na hora que acende, parece que acende o Natal aí de Belzonte, né? A partir do Belvedere, que é um bairro mais alto, né? Sim. E aí essa iluminação, ela entra literalmente aqui em todos os pisos do BH Shop, e com diversos tipos de atrativos que você vai falar aqui, né? De participação, de compra, de sorteio. Sim. Né? A árvore está incrível, realmente, quando ela acende, igual você falou, ela traz um sentimento assim, muito, muito bom, né? E isso é um presente para a cidade, né? Isso já tem alguns anos que o BH Shopping deu esse presente para a cidade. A gente vem repetindo a cada ano com um conceito diferente. Ela está super colorida esse ano e ela é vista de vários pontos da cidade. Então, assim, é incrível, vem nos visitar. Ela tem música dentro, dá para tirar foto, é muito bacana. Agora, cada piso é uma atração. Nós estamos aqui no quarto piso, que é o piso... Aqui. Mariana. Ali, isso. Eu estou vendo ali, se o Felipe virar ali, ó. Ali, ó. Aqui tem um... Cada um tem uma leitura, tem uma proposta, né? Tem. Discerne um pouquinho para mim. Sim. Aqui no piso Mariana nós temos um parque infantil, um carrossel, um escorregador, tem o pudim, o piano de piso, a gente tem essa árvore e tem... A casa de brinquedo ali? A casa de brinquedo está no piso Nova Lima. Nova Lima. Tá? Então, que é a casa de brinquedo? Está aberto também a visitação, vocês podem entrar. É uma casa que tem um conceito meio que uma loja de brinquedos, né? Então lá tem vários brinquedos de madeira, vários enfeites natalinos, então ficou bem, bem, bem bonita a loja. Todo mundo vai ganhar, não sei se eu sou lindo assim, mas eu ganhei um panetone maravilhoso. Como é que faz? Todo mundo vai ganhar um panetone? O que é? Tem que consumir um pouquinho, né? Tem que consumir um pouquinho. Então, a gente está com uma promoção incrível que nós preparamos para os clientes. R$600 em compra. O cliente, ele pode cadastrar, tá? Uhum. No app Multi, as notas fiscais. E ele ganha um panetone da Lindt, gotas de chocolate. E além disso, ele pode concorrer aqui a números da sorte. São dois carros. BID, TAN, SUV, 100% elétrico. Nós temos um programa de relacionamento, tá? Que chama Multi Você. Uhum. Então, as pessoas que baixam o app Multi e se cadastram, ele já passa a ser green. E aí, para você se tornar um cliente silver ou gold, aí você tem que entrar, ver as condições. Uhum. E aí você vai alcançando as categorias. Uhum. Então, o cliente que já é silver ou ele se torna silver, ele ganha cupom em dobro. Uhum. E o cliente gold, ele vai ganhar os números da sorte em triplo para concorrer ao BID TAN. Tá, isso vai ser pós-Natal, é sorteio? Como é que é? A campanha vai até dia 31/12 e o sorteio dia 3. E vale ressaltar aqui também que a gastronomia está aí com as portas abertas, com todos os restaurantes, muita alegria e muita confraternização nesse final de ano, né? Sim. Também pode vir que tem. Sim, né? nós recebemos assim há mais de 4 décadas, né? Visitantes de toda a região de Belo Horizonte, do entorno de Nova Lima, Contagem e demais cidades vizinhas, né? E assim, o BH Shopping, Yellow Shopping, ele tem um mix incrível, fantástico. Ele atende todos os consumidores, toda a família, todos os gostos. A gente tem muita moda, gastronomia, entretenimento. É um mix muito bacana. Muito, muito completo. Mas chega junto? Chega junto. Vem comigo? Vem comigo.